equipe da Polícia Militar fez a prisão do indivíduo que foi flagrado por câmeras de segurança furtando objetos de residências na área do Parque Rui Barbosa. Por essa razão, o mesmo foi apresentado aqui na Delegacia Regional. É a primeira vez que ele entra lá na tua residência? Lá é, mas só que lá na rua lá eles roubam tudo lá. Não tem uma casa aqui no mundo? Ele? Uhum. É, conheci demais lá no bairro. Como é que tu vê essa situação, filho? Que a pessoa entra... Rapaz, daí a gente fica chateado porque se a gente pegar e matar, quem vai pra cadeia é a gente. É verdade. A raiva é isso daí, porque na hora que a gente pega, a situação da gente é pegar logo e fazer logo o serviço logo. Eles moram na sua mesma rua? Moram lá no bairro lá, no Parque Rui Barbosa. Eles já tem o costume de estar fazendo assalto no bairro de vocês? E rouba de noite, de madrugada, e a vida deles é estar roubando besteira do pessoal lá. Lá é uma casa só de pessoa que vive dessa maneira, roubando a casa ali? É, lá é. É um grupo que eles têm lá, é droga e cachaça lá, dentro do barreiro que eles ficam. É mais ou menos quantos lá? Tá bem que a polícia conseguiu prender eles aí, né? Foi. Um dia de sossego, né? Foi. Mas amanhã eles estão soltos. Foi. Ela registrou o BO de manhã, aí agora à tarde eu cheguei de serviço e fui procurar ele. Aí achou? Encontrei ele. Recuperou o que? Alguma coisa lá ainda? Faltei ele descobrir o pneu, ver se ele mete a borracha nele ali pra ver se ele descobre onde é que tá o pneu. Do carro, é? Da moto. Da moto. Ele levou o pneu da moto. É, dá uma pop. Rapaz, não foi nem colocado ainda. Tá novinho. Tá novinho. Será que ele levou pra vender, né? Hora não. Hora dessa já fritou de droga. Deve ter trocado. Né? Já. Comprou por quanto o pneu lá? Mas foi 90 ou foi 100 reais? A pop é barato. Bom, né? A pop e o pneu é barato, né? Tá bom, meu filho. Mas hora. Seu nome? Hernande. Onde é o local lá, Fernando? No bairro Areal. Travessa São Joaquim. Fomos informados via Copom que um elemento havia procurado a Polícia Militar no intuito de que esse indivíduo tinha feito um roubo no Areal. E rapidamente nos deslocamos para lá e já chegando lá já encontramos o mesmo em poder dos populares, que estavam com uma intenção de lixá-lo. Tudo em conta por ontem, por volta das 6h50, ele invadiu a casa da dona Valdilene, no povoado Areal, e furtou um pneu de bicicleta Pop. A mesma está com as imagens aqui no telefone dela e o mesmo dela está negando ali. Eles são de grupinhos, né? É um bairro que se formou, eles são moradores do do Barreiro. E lá se tornou tipo uma cracolândia. Eles vêm para o Areal, roubam até calcinha, panela de cozinha e vários outros objetos de quem não está em casa. E foi o que esse indivíduo fez aí com a senhora Valdilene. Aproveitou-se da ausência do marido e da mesma, que é professora, e não havia ninguém em casa. E nas imagens a gente vê ele entrando na casa e fazendo um gesto de pegar o pneu. E na própria imagem tem ele. Um casco de banana na garupa da bicicleta, que o pneu da moto já coberto com um saco de saco plástico. E os materiais? Os materiais ele já deu fim, agora à tarde, quando ele já deve ter trocado na Cracolândia. E, sargento, vale ressaltar também que a imagem que mostra a ação dele, ele depois ainda tentou tirar a câmera do local para poder evitar essa questão de mostrar ele. Ele subiu numa escada, que a mesma deixou... Na área onde está sendo construída um muro para evitar esse tipo de coisa, e aproveitou, subiu numa escada e botou a câmera apontada para a parede.